E aí, gente do Tranquilo Beleza? Então, bom, hoje eu trago um vídeo aqui da nossa série, a nossa primeira série, porque, como eu já expliquei em um vídeo anterior, deu um problema na nossa antiga série, ok, do Diário de Minecraft. Eu perdi todos os saves e eu decidi trazer esse modpack que eu construí faz um tempo, faz um cacetinho de tempo, ok? Que vai ser uma série muito legal aqui no meu canal. Eu espero realmente que vocês curtam essa série, mas eu quero pedir duas coisas pra vocês, já que vocês vieram pelo Esse Minecraft. Que deem uma chance pra essa série. Vem aqui todos os dias às 16h30 que vai ter um vídeo dessa série, ok? Porque eu quero transformar essa série em um diário, né? Ou um diário de Minecraft praticamente, com aquela temática de ter um diário pra escrever o que acontece, ok? E eu tenho uma coisa aqui, que é o Tale of Kingdoms mod, que é um dos mods que eu mais gosto do Minecraft. Sinceramente, ele é um dos melhores mods que tem no Minecraft. Eu gosto muito dele, vocês não têm ideia, mano. E eu quero o apoio de vocês, eu quero ver... Comecei a andar aqui e acabei esquecendo o que eu tava falando, mas tudo bem. Eu realmente espero o apoio de vocês nessa série, que vocês venham aqui todos os dias às 16h30 juntamente com os vídeos que saem, né, todos os dias, que são às 11 horas e às 18h30. Mas principalmente dê uma chance pra essa série. E as coisas que eu queria pra você realmente era que dê uma chance pra essa série, que você venha aqui assistir. Outra coisa é que vai ter uma playlist aí da série, ok? Com o primeiro vídeo. E eu quero que vocês deixem marcado aí pra que vocês não percam os próximos vídeos, ok? Opa, tem uma vila ali, né? Tem uma vila aqui do lado. E eu realmente quero o apoio de vocês, então já deixa o seu like nessa série, ok? Já que você veio pelo Esse Minecraft, provavelmente, porque eu acho que eu vou colocar alguma coisa com Esse Minecraft no título pra chamar um pouco da atenção de vocês pra outros tipos de série aqui no canal, de boa? E uma das coisas que tem nesse mod é o Tale of Kingdoms, acho que eu já cheguei a mostrar pra vocês, que são esse dinheirinho aqui, que vocês já vão entender pra que serve ao passar desse modpack, de boa. E eu vou tentar ir ali naquela vila, então vamos começar agora realmente o nosso Tale of Cacetinho. Eu gostei desse nome, o que vocês acharam, galera? Comente aí nos comentários se vocês gostaram dessa série. É sério, comenta mesmo. Preciso saber se vocês gostaram desse nome, porque junta cacetinho, né, o meu e do Jabuti. Ficou estranho, ok. Com esse modpack que vai ser muito legal, mas infelizmente, galera, mano, meu PC não tá aguentando mais nada, mesmo depois da atualização que eu fiz nele, né, mano. Infelizmente, né, galera, mas tudo bem. Opa, não é isso que eu quero, é isso aqui. Oh, que delícia, já tem algumas coisas legais aqui. Peraí, deixa eu sair, já tô saindo, rapaz. Vamos ver se tem mais alguma vila legal. Eu quero montar o nosso escritório, digamos assim, né? O escritório não, o nosso reino por aqui, galera. Eu vou criar ele... Ah, eu vou criar ele na aqui, ó, na areia, galera. Por quê? Porque lá tem bastante mob e eu vou precisar de bastante mobs, né? Pra matar e conseguir os dinheiro que é pra fazer o nosso reino, o reino cacetinho, de boa. Então, outra coisa que eu instalei aqui foi um mod Tree Captor, né, que eu já mostrei pra vocês, acho que não, né, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, pessoal, eu realmente peço desculpa, né, pelo... Eita, pô, não funciona. Ah, tá, eu não posso segurar shift. Ah, eu realmente peço desculpa, pessoal, por esse lag que tá tendo, mas não é minha culpa, eu realmente não sei o que tá acontecendo, meu PC não está mais aguentando o Minecraft. Que tristeza, né, galera. Bom, galera, esse lugar aqui é plano suficiente pra fazer o nosso reino aqui. Não o nosso reino, né? O reino emprestado. Então eu vou fazer aqui mais uma coisa. Eu vou terminar já esse vídeo por aqui, ok? Eu queria fazer ele pequenininho mesmo, porque eu quero ver realmente como é que vai ser o apoio de vocês nessa série. Relaxa que eu não troquei a skin, tá? Eu quero ver o apoio de vocês nessa série. Então deixa o seu like, um comentário, um favorito também, se você puder. Claro, um favorito sempre ajuda, mano. É muito bom saber que vocês realmente estão gostando da série. Então dê uma chance realmente pra essa série. Vem aqui todos os dias às 16h30 pra ver essa querida série, essa linda série, mano.
Pode ter até crossovers entre séries. Aí, ó, um spoiler potencial, galera. Mas então é isso, muito obrigado por assistir até agora. No próximo vídeo já vai ter o nosso reino aqui, já vou até construir ele aqui. Então é isso, muito obrigado por assistir até agora e fui!